Boa tarde, gente. Então, a pedidos, eu vim aqui ensinar como fazer os olhinhos. Gente, não é a perfeição não, tá? É artesanato, né? Cada qual vai tendo aí o controle das mãos para conseguir fazer. A princípio eu passei um marronzinho claro só para marcar, tá? Porque tem peças que são difíceis. Então eu marquei com marrom claro e depois eu cobri com preto, tá? Vai seguindo aí como fazer também a sobrancelha. Não vai ser aquela coisa linda não, gente, mas dá aí pra quebrando o galho, né? Pra ir quebrando o galho aí de quem não consegue encontrar os olhinhos pra colar, até mesmo que tem algumas peças que realmente é necessário que a gente faça o olhinho. Então, gente, daqui pra lá aí vocês vão ficar ouvindo uma musiquinha, tá? Sim, gente, eu passo o branco depois, tá? Eu pinto a pele, cor de pele, depois quando eu vou pro olhinho, aí eu coloco o branco depois. Sempre esperando o tempo de secar, tá, gente? Porque o meu vídeo tá acelerado, tá? Já no olho de Jesus aí fica bem mais fácil, porque ele já é bem marcado, tá? Pela forma. E vocês vão vendo aí. Qualquer dúvida, vocês escrevem aqui pra mim, tá? Que eu vou respondendo, tá bom? Tô voltando aqui aos poucos, né, com o meu tempo de fazer minhas peças de gesso, por conta de que meus clientes estão realmente precisando, né? Tem quase um ano que eu tô parada fazendo outro tipo de trabalho, mas tô voltando agora a pedido, tá, gente? Hoje foi um dia de fabricação e estou iniciando aqui fazendo essa pintura dos olhinhos, olho, tá? Então, tô tentando aí fazer o melhor possível para ver se dá para vocês entender, tá? Beijo, gente. Tchau, tchau. Mr. Bombastic, we order some bomb.